A cidade é o refúgio do mundo, o escuro sangue urbano. Ultimamente tenho me sentido como um fantasma em Porto Alegre. As mesmas ruas, os mesmos velhos na frente do bar. Hoje é uma noite de nostalgia. Começo a me simpatizar por coisas que antes eu nem percebia. Um museu de artes. Um museu em São Paulo. Tá, tu vai para São Paulo então. Sim. E o que que tu vai fazer? Não, eu vou lá, só isso. Comigo? Uhum. Se elas soubessem, se pudessem ouvir meu olhar, e se um olhar bastasse para saber que eu ainda amo elas. Ai, para! Quanto tempo dura uma estrela? Tô cagando, não importa. Quanto tempo é que vai durar o brilho dos teus olhos? Faz tanto tempo que eu queria te falar. Ah, como é bom ser solteiro. Depois de tanto tempo casado, nada melhor que ir para um lugar bonito e com gente querida. O nome é perfeito. Que rico és! Liberdade. O que mais pode se querer? Ainda mais com os amigos. Já sei. Vamos fazer um filme de mentirinha. Yo no lo creo más nesta democracia. No es en la democracia, pero esta democracia. Una palabra secuestrada por los banqueros, por los políticos corruptos. Es una democracia que recompensa a sus arruinadores. Tú sabes cómo es grande el mundo. Viste las diferentes cores dos homens, las diferentes dores dos homens. Sabes como é difícil sofrer tudo isso, amontoar tudo isso num só peito de homem, sem que ele estale. Estúpido, ridículo e frágil é meu coração. Siempre sueña con las vacaciones y la libertad. Siempre sueña con concluir las cuentas. Hasta que un día el corazón se para y adiós.